Bolsa Família, que agora tem novo valor. Quanto pode chegar numa família, suponhamos aí, de 10 filhos? Almir Costa, conosco. Pois é, Luciana, boa tarde aos nossos telespectadores. A partir de hoje, o governo federal, então, amplia, né, os valores pagos. Valeu, Rodrigão, para uma obrigada. Parcela muito importante de brasileiros que dependem, né, desse auxílio tão importante para gente que não tem a mínima condição de sobrevivência. Então, a partir de hoje, o governo federal passará a pagar R$ 142 a mais por integrante de família. O valor médio do benefício, então, passa de R$ 672 para R$ 705. 10 milhões de famílias que estão inscritas no Bolsa Família terão direito a essa complementação de renda. E o primeiro pagamento será depositado a partir de hoje, viu? Quem tem o número do NIS 1, por exemplo, o NIS é o número de identificação social, já vai receber o valor do Bolsa Família com esse reajuste. O valor de R$ 600, ele continua garantido, não muda. É o mínimo que você pode receber do Bolsa Família. E essa complementação de valores, ela vem desde março, praticada pelo governo federal, e é de R$ 150 por criança de 0 a 7 anos e de R$ 50 para dependentes de 7 a 18 anos incompletos. Uma família é aí com 10 membros, passa a receber, portanto, R$ 1.420 do Bolsa Família. E mais de 21 milhões de pessoas em todo o país são beneficiárias do Bolsa Família. Eu volto com vocês no estúdio. Obrigado, Almir, pelas informações.